Houve um ataque. Salvei sua vida trazendo você pra cá. Do produtor J.J. Abrams. E quanto tempo a gente tem que esperar? Um ano, talvez dois. O que foi isso? Silêncio. Como sabe que é real? Fora. É perigoso. Dentro. É assustador. Rua Cloverfield 10, 7 de abril nos cinemas.